Estamos em Guimarães, berço de Portugal. Aqui tudo começou e a senhora vereadora de turismo vai nos receber e abrir as portas desta linda cidade que vem sendo premiada há anos como cidade de excelência para se fazer turismo de qualidade. Desde já, o meu muito obrigado e vamos aqui encontrar uma Guimarães que o turista brasileiro, cada vez que vem a Portugal, visita e gosta. Olá, nós é que agradecemos a vossa visita a Guimarães e desde já sejam bem-vindos. Esperamos receber com muito carinho todos os brasileiros que pretendam visitar a nossa cidade. Como disse, Guimarães é uma cidade excepcional, não é? É uma cidade que orgulhosamente ostenta do facto de ser o berço da nacionalidade portuguesa. Somos património da humanidade e, portanto, a elevação do nosso centro histórico a património cultural da humanidade é efetivamente um símbolo que orgulhosamente nós defendemos e continuamos a defender para manter esse reconhecimento, porque não basta ter sido eleito, não é? Ou ter sido igualmente designado para integrarmos aquela que é a principal rota do turismo mundial, em termos patrimoniais e termos histórico-culturais, mas fundamentalmente é esta responsabilidade que todos nós assumimos, nós todos vimaranenses, de mantermos os requisitos necessários para continuarmos a manter este símbolo que tanto nos orgulha, que é sermos património da humanidade. Doutora, passeando por essas ruas emblemáticas, rústicas, né? Vimos aqui vários restaurantes e sentimos o cheirinho que é peculiar aqui de Guimarães. Sim, como digo, em Guimarães tudo é muito genuíno e tudo tem muita paixão. E temos uma gastronomia muito boa, de qualidade. Temos ótimos restaurantes que oferecem o que de melhor nós temos na nossa gastronomia tradicional. Mas também acompanhamos a modernidade e, como sabe, recentemente também tivemos um dos nossos chefes que foi distinguido com uma estrela Michelin. Portanto, em termos de oferta gastronómica, Guimarães tem também uma oferta de qualidade que se sente neste aroma que vamos já deliciando, não é? E que, efetivamente, todos aqueles que visitarem, portanto, os Guimarães, poderão deliciar-se com a nossa gastronomia tradicional e poderão também deliciar-se com os nossos doces conventuais. Aliás, eu chamava aqui a atenção já agora as nossas tortas de Guimarães, que são únicas, são doces conventuais, e aqui o nosso toucinho do céu. Estes são, para além de outra doçaria também de excelente qualidade, quer as tortas, quer o toucinho de Guimarães, são os doces conventuais emblemáticos e que recomendo que todos que vierem a Guimarães comprem e provem, porque vale mesmo a pena. Assim é Portugal, mostrando para você, além das belezas, da história, da cultura, da boa gastronomia. Agora mais uma visita a um ponto importante da cidade de Guimarães, esse museu Martins Sarmento. Eu convido a você a visitar conosco. Mais um espaço para ser visitado aqui na cidade de Guimarães, esse museu arqueológico que a gente viaja no tempo. Olá, boa tarde. Nós estamos aqui no Museu Arqueológico da Sociedade Martins Sarmento. O nosso museu está instalado nos antigos claustros do convento de São Domingos. É um claustro gótico do século XIV.
Esta primeira secção que nós vamos visualizar é a secção de epigrafia latina e escultura. Grande parte das peças são provenientes da Citânia de Briteiros, foram encontradas pelo Martim Charmente, mas depois temos outras peças de diferentes zonas do país. E depois na secção superior temos a secção de pré e proto-história, onde temos os fragmentos cerâmicos, os vidros, os metais. As nossas peças temos aras votivas, dedicadas a divindades e deuses gregos ou romanos. Temos marcos miliários, muitos elementos de decoração provenientes da Citânia de Briteiros, como estes que estão aqui em baixo, com motivos de corda de peixe, ou na corda, espinha de peixe e outros elementos geométricos. Temos também aqui uma porta de uma habitação castreja, proveniente de Vila Praia de Âncora. Ali ao fundo temos uma reconstituição de uma habitação castreja do Castro Sabroso, que fica perto da Citânia de Briteiros. Foi encontrado pelo Martim Charmento, foi ele que fez a reconstituição de como seria esta habitação. Ela tem motivos decorativos como o que falei atrás, espinha de peixe ou dupla corda. De certeza que pertence a alguém importante na comunidade, no Castro Sabroso, uma vez que a entrada é toda trabalhada, a pedra é trabalhada, e nem toda a gente teria possibilidades de ter a sua entrada de habitação com decoração. Aqui temos então estelas funerárias, que são semelhantes às estampas de sepultura que nós usamos hoje em dia nos cemitérios, decoradas com suásticas e geralmente a parte da epígrafe, que são as letras, faz referência ao nome da pessoa que faleceu e a pessoa que dedicou esta lápide. Aqui à nossa frente temos então as estátuas dos guerreiros galaico-lusitanos. Estes guerreiros eram localizados ou colocados nas entradas das citânias ou dos castros, como que a impor respeito a quem quisesse atacar a fortificação ou qualquer coisa. Eles são representados com um escudo decorado, usavam um saio, empunhavam um punhal ou falera e nos braços ou pescoço usavam os torques ou armilas, pulseiras. Eles são provenientes de São Jorge de Vizela e do Castro de Santo Ovídio de Fafo. Esta parte superior foi mandada construir em 1885, mas o museu depois foi inaugurado formalmente só em 1895. Nós costumamos dizer que isto é um museu dentro do museu, uma vez que ele mantém o mesmo esquema expositivo do século XIX. Aqui então estamos na secção de pré e proto-história. As vitrines estão colocadas por ordem cronológica, começando pela pré-história, terminando depois com os materiais romanos. Aqui temos o vaso Pitos. Este vaso é proveniente da Penha, que fica aqui, é um monte aqui em Guimarães. Era uma estação eneolítica. Este vaso servia para armazenar cereais e é dos poucos existentes em Portugal com esta dimensão. Aqui então, nesta vitrine número 3, temos material metalúrgico, alguns exemplos de machados, estes por exemplo provenientes da Estação Arqueológica da Abelheira. A nossa coleção é composta por 30 machados, eles foram encontrados todos juntos, nunca tiveram qualquer utilização, uma vez que ainda mantém o cone de fundição, porque a ferramenta final teria este aspecto, certo? Porque aquele cone de fundição são onde ficam as impurezas da mineração ou da liquidificação do mineral. Chegamos então aqui à nossa peça Ex Libris do nosso museu, que é o carro votivo. O carro caracteriza-se por um conjunto figurativo com rodas circulares, duas juntas de bois nas extremidades opostas, quatro personagens sentadas sobre os travessões dos eixos das rodas, distribuídos pela parte dianteira e traseira. Quatro guerreiros e quatro mulheres oferentes e dois sacerdotes de pé em torno da vítima do sacrifício, que se supõe ser um ovino ou um caprino. Foi encontrado em 1920 na freguesia de Vilela, Conselho de Paredes. Pronto. E esta peça, a cronologia mais
provavelmente desta peça será a Idade do Ferro, século II. Patrícia, além desse espaço, vocês têm aqui um anexo, um jardim fabuloso. Sim, um jardim com peças da época medieval. A grande parte dos elementos que estão nesse jardim são provenientes aqui do Conselho de Guimarães, de igrejas ou casas senhoriais que foram sendo demolidas ao longo dos anos. E temos exemplos de capitéis, vãos de escadarias, algumas esculturas decorativas. Sim. Muito obrigado. Obrigado, eu. Ficou aí mais uma dica para você conhecer aqui na cidade de Guimarães, o berço de Portugal.